Tudo bem com vocês? Eu me chamo Liliane Fernandes e nesse vídeo eu vim trazer para vocês tudo sobre a Hotmart. Nesse vídeo aí a gente vai aprender o passo a passo de como você vai fazer sua primeira venda. Para quem não conhece, a Hotmart é uma plataforma totalmente digital. Ela disponibiliza para mais de 100 mil cursos, tudo online. E você, nesse vídeo, nesse tutorial que a gente vai fazer, você não vai pagar nada. Simplesmente você vai deixar seu like, botar aí, seguir e compartilhar. E lembrando que eu vou fazer junto com vocês, para vocês não se perder, e eu vou ensinar todas as minhas técnicas que eu usei para poder fazer dinheiro com a Hotmart. Eu fiz para mais de 10 e 15 vendas em apenas uma semana trabalhando com a Hotmart. Isso quando eu não tinha o bastante conhecimento como eu tenho hoje, claro. Eu comprei o curso da Hotmart, para quem não sabe, eu comprei o curso. E nesse curso eu comecei a aprender. Primeiro eu comprei um curso, foi que clareou minha mente. E eu comecei a botar em prática todas aquelas questões que o curso pedia. E dentro desse curso que eu fiz, eu comecei a fazer minhas primeiras vendas. Fiz uma venda, eu vou botar aí no, aqui em cima a foto da minha primeira venda, tá? Pra vocês verem, ter uma noção de quanto que eu fiz na minha primeira venda. E dentro dessa primeira venda, eu fui me especializando. Comprei mentorias também. Eu vou deixar até aí, aqui nessa telinha aqui em cima, pra vocês verem. A mentoria que eu fiz e me especializei nisso daí. Então, eu vou mostrar para vocês o passo a passo das minhas técnicas. Nesse vídeo, eu só vim trazer mesmo para vocês me conhecerem e eu conhecer vocês. Vou deixar aqui o meu Instagram, para vocês ficarem sempre me acompanhando, porque eu vou dar dicas lá sobre a Hotmart. E lembrando, lá eu boto conteúdos também, tá? Não é só aqui no YouTube. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, deixar... apertar o sininho de notificações para você ficar por dentro de todas as aulas que eu vou estar postando, tá? E um beijo e até a próxima!